Já fomos a votações e já temos mais ou menos um valor para a próxima build. Enquanto no Instagram ganhou uma build até 1500€, no TikTok ganhou uma até 1200. Por isso a build para este projeto vai ficar entre os 1200 e 1500€ e vamos ajustar de acordo com a performance que podemos ganhar com cada componente e de acordo com o preço acrestível. O que já é certo é que vai ser uma build no Socket M5. Quero agora esperar o lançamento das RTX 5070 nas lojas para conseguir perceber como é que vai evoluir o preço das 4000 e então decidir se vamos da AMD ou da Nvidia. Entretanto, como isso é capaz de ainda demorar um pouco, vamos voltar às sugestões de builds, por isso deixar nos comentários até que valor gostarias que fosse uma build e que jogos é que ias jogar maioritariamente nela.